Pessoal, as crianças com autismo não são só aquelas crianças que preferem o isolamento social, que preferem ficar mais reclusas num canto, se incomodam com a interação com adulto e com crianças. Não, não. Tem muita criança com autismo que excede nos comportamentos sociais. Excede querendo abraçar demais, beijar demais. Elas acabam até incomodando outras pessoas porque não entendem, às vezes, que é a hora de parar, porque a pessoa não quer mais ficar perto, não quer tanto toque, não quer ficar toda hora conversando, e é aquela pessoa que insiste, que quer ficar abraçada, que quer dar beijo demais, que também destoa nas nossas interações sociais, para mais nesse caso. Então tem que ter muito claro na cabecinha de vocês. Existem as crianças com autismo que evitam o contato social, mas existem aquelas que querem em excesso, que dão oi na rua para todo mundo, que querem ficar conversando e agarrando e beijando crianças ou adultos que acabaram de conhecer. Então, esse destoar social para mais e para menos também é autismo.